sua mente pensante. Desde a campanha de prefeito passado, 2012. Que eu ia votar em branca, aí eu vi um panfleto em algum lugar. Aí assim, eu tava descrente de tudo, ainda tô meio assim. Eu sei. Aí quando eu vi assim, ei, que esse cara trouxe ideias interessantes, né? Eu vou dar meu voto de confiança. Aí, que bom, fico muito feliz. E aí, para deputado também, inclusive, eu sou policial penal e em alguns momentos eu respondia muitas coisas. Eu trabalhava na parte administrativa da SAP. E aí eu respondi alguns questionamentos seus. Eu achei a forma de questionar muito coerente. Depende muito da capacidade de diálogo, né? Assim, eu sei que a gente está num momento da vida que as pessoas têm dialogado muito pouco, né? Tem muita intolerância na sociedade, né? Eu valorizo muito esse ato aqui, sabe? Muito mesmo. Né? Que é o ato de abrir a casa, né? Então, eu queria dizer que isso aqui que a gente está fazendo é muito importante para nós e está muito na nossa cultura. O foco é prevenção social, né? A gente faz permanentemente o acompanhamento dos homicídios. Tem café no fogão, tira aí. Só que a gente não faz só o acompanhamento estatístico, a gente faz o acompanhamento, ou seja, quem foi que morreu e tal, estava em que situação. Bom, sexta-feira passada, a gente lançou a nossa mais recente iniciativa, que foi sobre o assassinato de meninas. 58% das meninas assassinadas estavam fora da escola. 75% dos meninos assassinados estavam fora da escola. Ou seja, essa morte é previsível. Então você tem uma cidade hoje, de fato, muito segregada, por um lado. E por outro lado, uma cidade que ela é um bom negócio para poucos. E eu sempre admirei o trabalho do Renato. Tem o meu filho que é guerreiro ali, trouxe ele para já do partido há algum tempo. E é isso, a ideologia do trabalho dele tem sido... acompanhado, e eu gosto muito de dar esse apoio. Obrigado, então. Eu vim a convite da Sheila, que ela é minha amiga, e eu estudo para a área policial. Eu estudo para PF, PRF, que é o que eu quero entrar para a área na segurança também. E eu estou nessa área justamente porque eu tenho muitos amigos que também são da segurança pública. E é uma das áreas que a gente tem mais, assim, aqui na cidade, pelo menos, né, no estado, a gente tem uma carência muito grande, né? Então, eu acredito que... Primeiro eu quero entrar na PC, né? Aqui no estado do Ceará, na Civil. E aí a gente tem uma carência muito grande. Eu tenho muito essa vontade de estar participando de mudar alguma coisa também. Eu sou Sheila, sou policial militar e eu sou uma admiradora do Renato, do trabalho dele, acompanho há muito tempo, me identifico com as propostas, com as ideias, sou fã e é isso, eu estou aqui para apoiar e para pedir voto para o 50. Obrigado, Sheila. Pronto.